E salve, galera, beleza? Voltamos com mais Tactics Ogre, Game of Thrones. Exatamente onde a gente parou, Heart of the Garden. Talvez seja o final do jogo aqui, hein, galera? Não tenho certeza, talvez seja o final. Vambora! Vão ter duas missões aqui, provavelmente, pra gente fazer. Tem que exorcizar morto-vivo. Vamos colocar aqui... Vamos colocar o exorcismo no... Nos dois personagens. Tem exorcismo em massa. Dá pra exorcizar. Acho que não precisa de exorcismo em massa, não. Exorcizar múltiplos undeads não faz sentido, não. Prefiro exorcizar um só. Até porque. Por que a gente exorcizaria múltiplos mortos-vivos? Que sentido faz isso, você ter múltiplos exorcismos? É melhor exorcizar um só, né? Gastar mana exorcizando um bicho. Ah, olha só. Tem uns inimigos aqui que já começam mortos, ó. Até porque eles começam mortos um do lado, longe do outro, né? Pra que exorcizar tudo? Vamos fazer essa missão aqui. Bem safezão. Tudo elemento dividido. Acho que... Vamos colocar o Dream Team, vai. Os melhores do grupo. Sai você. Vem Sistina, vem Sherry. Sai o nosso pistoleiro. Eu vou tirar... Só tem personagem bom, mano. Acho que eu vou tirar o Olivia. Não, eu vou tirar o Donald. Deixa a Olivia. E eu vou colocar, sabe quem? O Mirjin. Que é o nosso cavaleiro. Pronto. Vambora. Vamos só com um healer. Um healer e o resto dos personagens vai se curar se precisar. Usa poção, sei lá. É só uma luta, não vai ter diálogo aqui. Ah, não vai ter diálogo. Vambora. Não tem nem musiquinha. Vamos lá. Meditate. Eu vou exorcizar apenas o colosso ali. O colosso. O ciclope grandão, galera. Parece que é o mais perigoso, então... Pronto, exorciza só ele. Os demais personagens eu não vou ficar exorcizando, não. Vamos vir aqui pegar isso aqui com a Sherry. Pronto, pra ficar trigando as habilidades passivas dela. A Sistina. Vem pra cá tapar o caminho do maluco aqui. Não vai passar não, otário. Vai bater no meu grupo não. Toma. Ah, galera, depois que a gente zera o modo história, tem uma parada chamada Coda, né? Que é um pós-game. Eu não sei se eu tenho os personagens. Eu não sei se pra fazer o Coda você precisa de personagens. Ou se você... o Coda, ele é diferente caso você tenha alguns personagens. Então, não sei se a gente vai fazer o Coda ou não. E talvez eu faça esse Coda em live, tá? Não sei. Vocês que sabem aí, mano. Se esse episódio final bater 100 views, a gente faz em live, beleza? Não vai ser muito difícil bater 100 views. A gente tá feito bastante view com esses episódios aqui, mano. Eu tô ficando impressionado com tanto... Com tanto que a gente tá conseguindo fazer de view. Com esses episódios de... De Tactics Ogre. O pessoal tá gostando mesmo. A recepção de vocês tá sendo bem legal. Vamos pra frente com o Mirjin, vai. O Mirjin tá equipado com a espada do Lancelot, a Lombardia. Eu preferi deixar no Mirjin porque ele é mais digno de carregar o legado do Lancelot. Não que o Dany não seja digno, o Dany é um personagem legal. Mas o Dany, sei lá, o Dany cometeu mais erros do que todo mundo, se a gente for analisar pela questão da história. Tudo bem que sou eu que escolho, né? Mas sei lá, acho que de todos os personagens, os amigos, né? Ou o amigo do Lancelot... Merece carregar a Lombardia. Cara, dá pra petrificar alguém aqui? Vou petrificar essa mulher aqui, a Penélope. Pronto, depois eu ataco. Vamos lá. Rapaz, vou pegar esse buff aqui. Skill Trigger. O Hoodlum é um mago muito bom, galera. Se vocês não pegaram o Hoodlum, vocês deram mole. É um dos únicos personagens que eu 100% recomendo que todo mundo pegue. Quando encontrar ele pela primeira vez.
É um mago das trevas. Extremamente forte. Vamos vir aqui. Dá pra exorcizar. Não dá pra exorcizar ninguém ainda, não. Vou curar a Aricele. Tadinha. Perdeu vida com a porrada que ela tomou. Vamos lá. O Azelstan vai arregaçar aquela bruxinha ali. Quer dizer, isso suou meio estranho, né, galera? Arregaçar aquela bruxinha, foi mal. Mas o Azelstan vai acabar com aquela personagem ali, mano. Nossa, a Lombardia dá dano elétrico e causa aversão a raio, né? Isso é muito bom. Nossa senhora. Nasceu um bichão ali, ó. A gente vai conseguir matar esse bicho, não tem problema, não. Vamos vir aqui. Vou bater nos dois. Toma. Eu prefiro dar um dano nos dois, a princípio, do que ficar gastando magia ali. I'll call as wings. Bater em você, meu irmão. Toma. Pegou MP. Bateu em mim. vamos vir aqui. Não sei se eu bato em quem tá atrás. Bato em quem tá aqui. Vou bater nos três, vai. Toma. Ah, e eu pensei em voltar, galera. Mas o jogo não me deixa mais voltar, tá? Uma vez que eu cheguei aqui nesse lugar, o jogo não me deixa mais voltar. Então eu não tenho como voltar pra poder fazer... Palace of the Dead, os 100 níveis lá. Talvez eu faça no late game. No late game eu faço Palace of the Dead. Aí a gente pega as magias dracônicas e fica extremamente forte. Eu tava pensando em fazer os 100 níveis em live, daí eu falei, não, loucura. Vai demorar muito tempo. será que eu consigo matar esse cara aqui com o Raining Blow? Acho que não, mas eu vou usar o Wrathful Strike. Pronto. Eu tô imune ao ataque. Aê! Azelstan é muito bom, cara. Um personagem que fica imune ao próximo ataque físico. Tem coisa mais roubada do que isso nesse jogo, mano? É um personagem extremamente bom. Não matei, droga. Vamos vir pra cá. Lá embaixo a gente faz um estrago. Despertou, é, minha filha? Vou te matar. Tá, beleza, vamos ver aqui. 200... Será que a gente consegue bater nesse inimigo aqui? Ah, morreu. Eu pensei que o Mirrodin ia dar pincer, mas já morreu, cara. Também acho que ele não dá pincer se tiver do lado, né? Só se tiver atrás. Tem isso também. Cara, eu vou pegar aquele crítico e vou dar ruination nessa menina aqui, coitada. Ela não tem nem culpa, né? Essa habilidade aqui? Essa aqui dá pouco dano. Toma, 400. 400. Aricele ganhou uma magia nova. Que legal. Eu posso bater nessa mulher aqui com o Merging. Vai tomar. Branding Gale. Nossa, não morreu não. Arrombadinha. Mantis Strike, acho que eu mato ela. Morreu. Tudo morto-vivo, mas tem aquele negócio, né? Não tem por que se preocupar, não vai... Provavelmente não vai voltar à vida, não. Cara, eu vou matar esse maluco aqui com ela.
na moral. Pronto. Avalanche empurrou a menina. Cara, ainda bem que não me empurrou pra baixo, né? Já pensou? Me empurra pra baixo, desgraçado? Não preciso curar ninguém, não. Vou exorcizar o cara que tá aqui. Engulf. Rapaz, aqui tem crítico, hein? Será que consigo acertar esse cara daqui? Engulf aumenta o meu range para um cacete. Se eu critar, ele cai. Ué? Pegou aonde? A magia pegou. Ah, mano, a magia pegou aonde? Vamos ver aqui. Chariot tarou. A magia pegou na parede. Que zoado, cara. Vamos tentar acertar ele de outro jeito, então. Vou tentar acertar outro inimigo, no caso. Ou a gente acerta ele, né? Pode acertar em área também, né? Vamos acertar ele. Vou acertar os dois ali. Beleza. Azelstan vem pra cá. O tiro não vai pegar ninguém lá embaixo. Na real, tem o Atonement, né? Rapid Blast, Mirage, Strike. Toma. Pronto, tá com Stagger agora. Toma. Acabou. Personagem chato. Nem tem... Não fazem cócegas contra nós. O que essa habilidade aqui faz? Eu acho que eu vou melhor eu snipar a inimiga do que ficar testando coisa, né, galera? Ou eu posso matar ela snipando ela, né? Pode ser também. Empyrean Shot, habilidade nova. Tá dando de raio, deve dar um debuff. Um debuff bom, né? Vamos lá, Merging. Pronto, stunou. Inimigo chato, não vai fazer nada com a gente. Morreu. Tomou um critão na boca. Pra ficar esperto. Fica esperto, maluco. Vamos vir aqui. Se eu gritar, será que ele cai? Não, não caiu não, infelizmente. Tá em pé. Tá, ele é fraco contra a terra. Aí ele é de gelo. Ah, o Canopus é forte contra esse bicho aqui. Vou voar pras costas do bicho. Olha como é que eu sou covarde. Nossa senhora, Canopus. Nossa senhora. Beleza, vem aqui. Exorciza o corpo da mulher. Eu acho que eu vou levar essa party aqui, galera, pro final do game, tá? Sistina, Hoodlum, que é o Hoodlum, que é o personagem aqui. Acho que eu vou levar estes caras aqui pro final. Aricele com certeza vai. O Mirdi com certeza vai pra levar o legado do nosso querido Lancelot até o fim. Então vambora. Porra, não matei o bicho. Pensei que eu fosse matar ele com uma porrada no... com um dano normal. Vamos voltar aqui, Chariot Taru. Vamos encerrar logo o combate. Que zoado. Pensei que o cara fosse... Putz, eu não tenho 40 de MP. Não vai encerrar, não. Ó a merda. Será que aqui de cima eu dou mais dano? Não, não dou mais dano, não. Olha que desgraça. Daqui eu não acerto ninguém também, não. Deixa eu ver. Não, que merda. Que merda. Vou tirar no cadáver da mulher aqui. Será que eu acerto uma magia de vento nele? Não acerta também. Olha isso, cara. Que jogo troll, mano. Deixa eu bufar velocidade no personagem pra ver se ele consegue ser útil pra mim. Não dá pra bufar velocidade em ninguém, mano. Tá de sacanagem, cara. A bruxa vai reviver ali, ó. Ah, não reviveu, não. É nosso, acabou, então.
Beleza. GG, galera. É o seu fim! Pronto, acabou. Completamos todos os bônus objetivos. É engraçado como eu levei 30 e poucos episódios pra ficar bom no jogo. Ai, cara. Aí, abriu mais um aqui. Relíquias do passado. E tem mais um ali. Seguinte, galera. Vamos fazer o seguinte. Vamos vir em party. Cadê o cadê o Mirdin? Eu quero buffar o Mirdin. Vamos usar uns negócios. Dá pra mudar de classe? Não. É, vamos usar uns charmes aqui. Destreza, agilidade, resistência. Vamos usar um charme de resistência nele. Até ele pegar uma porcentagem boa. Não tem como deixar ele com 400. Agilidade não é muito bom, não. Vamos dar destreza pra Aricelle e agilidade também. Vamos buffar os personagens que a gente quer que sejam fortes e que a gente quer usar no final. Eu tô com esse arco aqui da Aricelle porque eu não tinha o melhor. O Siege Bow não é muito bom. Dá pra colocar outras armas na desgraçada, tipo uma adaga? Acho que não tem como não, né? Um escudinho? Não, não dá não. Não dá não. Vamos lá, cadê o crescente? Pronto. Vamos usar aqui com ela destreza. O dano da desgraçada aumentar. Nossa, olha, ela tá quase dando 900. 900 de dano. Caralho. Pronto, agilidade. Vamos buffar ela, mano. Pronto. O que que ela tem aqui de classe? Acho que ela tem as mesmas classes. Fuzileira, bruxa. Não muda também não, né? Simbora, galera. Provável que tem mais duas lutas. Deixa eu ver aqui. O que a gente vai ter? Um montão de templário. Meu Deus do céu. Tudo água e gelo. Beleza. É tudo água e gelo. Então vamos lá. Cadê o velho Donalto? Acho que não precisa do Donalto, não é? Não precisa do Donalto aqui, sinceramente. Vamos trazer... Vamos trazer o Lindy, que é o sniper. Pronto. GG. Que é o nosso fuzileiro. Personagem bom que a gente só pega no final do jogo, né? É engraçado. Provavelmente porque deve ter um... Olha lá os caras lá. Por que tá demorando tanto? Eles vão estar aqui a qualquer momento, Barbas. Tenha paciência, Martin. O selo não é o que eu esperava. Olha em volta, Barbas. Somos tudo o que restou. Eu já tô cheio de armadilhas e selos. Fique em silêncio ou seja silenciado. Meu Deus. Chegamos, galera. Vou beber uma água. Cara. O que é isso? Barbas! Martin! もう逃げられないぞ! Barbas, Martin! Não há mais para onde correr! Droga! Andoras deve ter caído! É isso! As palavras para quebrar o selo! Seja rápido, Barbas! Beruroda onnu barinda. Fizanla lennu firaha. Inicie no arasoi yori tozasareshi fuin yo. Shu, firaha no yurushi o uke. Sono yakume o oe yo. Selo nascido da velha luta, sei lá, da velha não sei o que. Você serviu seu dever muito bem. Em nome do grande pai Filaha, eu liberto você. Ah lá, mano, magia. Isso. Está feito. Segurem eles! Caramba, mano, ferrou! Mate! Barbas! Droga, espere, Barbas! Eu tô dublando o dublador japonês, porque eu entendo um pouquinho de japonês. Mate, espere!
E na dublagem, na legenda, ele só tá falando damn, que é droga, mas na verdade ele falou mate, Barbas! Espere, Barbas! Aí eu tô, de vez em quando eu falo umas coisas que o personagem não fala. E não, não sei japonês, galera. Eu só tô falando porque eu sou um sabichão. Vamos pra frente. O Lindy vai ficar no topo aqui, ó. Pronto, o Lindy... Nossa, perfeito, mano. Pera aí. O Lindy vai snipar todo mundo. Vem pra cá. Beleza. Ah, não vou atacar ninguém por enquanto. Só deixa vir pra cima. Cara, a luta contra esses templários tende a ser muito fácil, né? A luta contra eles tende a ser tranquila. Muito melhor do que a luta contra bichos. Feras e... sei lá. Medusa. Sei lá que porra. Tem uns bichos muito ignorantes nesse jogo. Ignorante. Tem uns bichos muito ignorantes. Pra cá. Vamos fazer uma grande linha com os personagens pra não deixar ninguém passar. Vai lá, maluco. Faz sua formação de falange aí, seu otário. É uma pena a gente ter perdido o Gildas, galera. Sendo sincero. Porque o Gildas, ele era um dos personagens que iriam com a gente pro Coda, que é o final do game, acredito eu. O pós-game. O Lancelot, ele tá mal, né? Ele não acordou ainda. Então ele não vai pra gente. Não vai com a gente pro Coda. Agora o Gildas. O Gildas seria um personagem muito bom pra estar com a gente aqui no final e tudo mais. Tome! vem aqui. Danny. Já enche de porrada esse maluco aqui. Nossa, tu apanha pouco, hein, maluco. Por causa dessa merda de falange que você ativou aí. Meditate ativou de novo. Vou dar dano em área ali. Perfeito. O bom de dar dano em área é que o healer tem que curar sempre um personagem. Tem que curar sempre todo mundo. E o healer se fode por um único motivo, galera. Ele vai sempre ter que curar um personagem que tá com a vida baixa em área. Então a gente consegue matar os personagens mais rápido do que ele cura individualmente. Não sei se ficou claro. Por exemplo, esse cara aqui tá com a vida muito baixa. Tá quase morto. Só que como todo mundo perdeu a vida, a IA muitas vezes cura em área. Ao invés de salvar o cara que tá morrendo e manter ele vivo mais um turno. Então a gente fica na vantagem. Tem isso também. Vou matar esse cara aqui. Pronto. Morreu. Se a IA do jogo resolvesse curar personagens que estão muito na merda, priorizando eles, seria muito fácil pra gente. Eu não vou bater nesse cara aqui, não. Vou vir aqui embaixo. Vamos lá, Merging. Pronto. Empurra ele na porrada. Eita, dei parry. O Canopus é bom demais, cara. Personagem bom. Tome, vou atacar daqui. Acho que ninguém me derruba ali, né? É impossível alguém me derrubar ali, né? Não é possível, né? Vamos rezar. Pra que não seja possível. Vamos lá. Acho que é melhor atacar magia individualmente, né? Pá! Tome! 400 damage. Vamos vir pra cá. Pra poder acertar quem tiver atrás. Ah lá, ele usou Major Heal. É muito ruim, cara. A IA do jogo é muito trouxa. Por que você usou Major Heal, meu amigo?
cara usa Major Heal ao invés de curar o cara individualmente. Olha, eu quero testar um negócio aqui, galera. Ah, só acerta o cara daqui. Pensei que acertasse todo mundo. Vamos dar um tirão nesse maluco aqui, mano. Upa! Vamos lá. Tome! Não morreu, não. Sacanagem. Olha. Morreu. Ai, ai. Vamos lá. Vamos lá, Lindy. Lindy, vem pra cá. Sharp shot. Dá pra mirar nesse merda aqui. Matar ele de uma vez. Pronto, já era. Azeustan, nosso temido pirata. Vem aqui e libera sua Bankai. Vamos lá. Shire. Senbon Sakura Kageyoshi. Pronto, já usou a Bankai nos caras ali, as pétalas. Ah, Canopus, não! Beleza. Se a gente terminar antes do Canopus morrer, tá tudo bem. Porra, tem um matinho bem aqui, uma moita. Graça. Acertar em área aqui. Pronto, tomou, filha da puta. Não! Aê, tomou Stumble, se fudeu. Tentou bater em mim, se fudeu. 300 de dano. Vamos tentar matar esse desgraçado aqui. Fire Wound. 399, vai tomar veneno. Pra deixar de ser trouxa. Eu não tenho MP pra ressar o personagem caído. Que tristeza, meus amigos. Vamos vir pra cá pra cima. Eu não quero correr. Meu Deus, Rio nível 3. Engraçado. Quando a IA quer sobreviver, ela dá o jeito dela, né? É sempre assim. Vai tomar dano em área, então. Deixa de ser trouxa. Tá dando lá atrás. Uma hora a gente mata esse desgraçado aqui, então. Vou pegar dano físico. Bate. Bate no mid. O cara tem... O cara é literalmente uma parede. Bate no mid, vai. Lucky Magic. Não, não vou pegar isso, não. Eu vou vir pra cá direto. Vou bater em quem tá atrás, ó. Oh, toma trezentão de dano aí, ó. Errou. Quer dizer, eu defendi. Nossa, os cavaleiros... Caralho, mano. Os caras não querem morrer, cara. Os caras tão loucos pra sobreviver. Que desespero é esse pra viver? Até parece que tem família. E filhos. Contas para pagar. Vamos ressar o Canopus. Canopinho. Porra, Canopus. Tá muito longe, Canopus. Aí, Resurrect. Ave Maria! Ressuscitamos o Canopus. Mata. Aqui tem coragem. Mata. Vamos pegar o crítico. Pronto. Tamo vivo. Ah, mas você caiu com o Canopus muito cedo, rapaz. Tamo vivo. Deixei, ó. E o inimigo não está. Nós estamos e eles não estão. Durante muito tempo a humanidade viveu assim. Petrifica esse merda aqui atrás pra ele não dar trabalho. Não morreu, cara. Ah, caralho. Tá, Mirdin, tu vai fazer o seguinte, Mirdin.
Vou ter que finalizar o cara de trás. Não pode deixar um healer solto ali, não. Deixa, finaliza de trás. Melhor coisa que a gente fez, mano. Colocar os sniper ali em cima. Estratégias. Estratégias funcionadoras. Peraí. Toma! Toma, Pincer! Então, o Pincer funciona estando numa direção diferente. Ih, mataram o Canopus de novo. Caralho, Canopus, tu morreu de novo, cara. Porra, cara. Qual é o seu problema, Canopus? Morreu de novo. Porra, Canopus. Porra, Canopus. Morreu de novo, cara. De novo, cara. Vai bater em quem, meu irmão? Vai bater no mid, quer ver? Ah, bateu na Sistina. É, mas dividiu com ele o dano, né? Isso que é uma parada boa do Mirdin. Ele divide o dano com os aliados. Eu não vou critar, mas vai, toma. Não, eu vou matar essa mulher com um tiro só. Vou voltar o turno aqui. Volta o turno aqui. Não aceito, não. Eu vou dar um crítico nela. E vou matar ela com um tremendo shot. Tremendo shot. Eu sei que seria uma skill extremamente roubada, o tremendo shot. Mas ele poderia recuperar o MP que a gente usou se a gente matasse o alvo. Sei que seria roubado, mas seria muito legal. Abre a armadura do maluco com o vento. Meditate. Aê, meditate. Cara. Vamos vir aqui pegar crítico. Será que se a gente mirar no da frente a gente acerta esse cara aqui? Acerta aqui. Pronto, pegamos crítico só pra dar mais. Tentar dar mais chance. Batendo de cima aqui, mano. Tá enchendo a porra do saco já. Passou da hora já de você morrer, irmão. Vamos pegar Lucky. Se Lucky é... tem mais chance de ativar as paradas pra gente. Vamos vir aqui com o nosso pirata. Esse cara não vai conseguir andar, não. Vai tomar Raging Gale, ó. Toma, quase morreu. Eu vou mirar no de baixo com o Mirdin. Com o Lindy, que é o nosso pistoleiro. Ah, vai se ferrar, mano. Tá de sacanagem, eu não acerto esse cara, não? Eu não acerto esse cara aqui? Que isso, cara? Caramba, mano. Um pouquinho pro lado eu acertava. Beleza, então. Olha isso aqui também, não acerta esse cara daqui. Toma, então. Pronto, finaliza o maluco aqui. Sacanagem, cara. Devia ter prestado atenção antes de ativar o... Vem aqui. Fire Wound. Raging Gale. Vai morrer. Pronto. Abri uma armadura dele, ele ficou um papelzinho. GG. Vencer sem ninguém incapacitado. Canopus caiu. Tem problema não, mano. Eu nem sei porque a gente tá ganhando XP. Tipo assim, eu grindo com meus personagens direto. Assim que libero o nível, eu upo cada um deles. Eu nem sei porque eu fico ganhando XP pra usar os itenzinhos de upar. Vambora. Câmara do selo. Meu Deus do céu. Tá mais de 1000 de dano em uma só ação. Fudeu. Uai, só pode ter 5 aliados. Mano. Ah, cara. Então vamos lá, sai o Lindy. Só pode ter 5 aliados.
Sai o Azeus. Ah, mano, não é possível. Sai a... Sai a Sherry. A Olivia fica. Só pode ter 5, galera. O que que eu faço? Sai o Azelstan. Sai você. What the fuck? Tamo ferrado então, mano. E agora, galera? Não é possível que só pode ter 5, cara. Tá de sacanagem. A Aricene fica. Canopus sai. Não, Canopus é da história. Sai Rudum, vai. Caralho, vamos assim, mano. Olivia. Danny. Meu Deus, vamos buffar a Olivia então, que ela tá fraca. O que que ela tem um heal nível 2 aqui? Cadê o Major Heal? Cadê o Major Heal nível 2? Pronto. Exorcizar, eu não sei se é bom. Cara, agora eu tô em dúvida, mano. Vamos colocar um Easy, que é de remover debuff. E múltiplos A, pronto. Cacete, e agora? Deixa eu ver outra passiva que dá pra colocar nela aqui. Tirar esse santuário. Mother's Mercy, que tira debuffs dela. Pronto. Isso tira debuffs dela, então ela vai ficar imune. Caramba, cara. E agora? Só dá pra levar 5. Que jogo troll, galera. Vambora. Tomara que dê tudo certo. Câmara do Selo. Ai, meu Deus do céu. Contemple a espada sagrada Brynhilda. Dei o presente deificado dos deuses. Por este nome sagrado, ouça minha súplica. Portão divino, prisão da terra. De deuses amaldiçoados. Abram suas portas. O grande pai comanda. É isso? Eu esperava alguma coisa. Eu esperava mais. De fato. Martin, Barbas, não dê mais um passo. Você é persistente, não é? Você parece dedicado em se meter nos nossos planos? Abaixem suas armas e... Poupe o fôlego, garoto! Nós sabemos o que vai acontecer. Você quer nos matar? Eu vejo nos seus olhos. Para de falar e saca sua espada. Os mortos em Goliath Rime merecem vingança. Que isso, mano? Já começou. O que está acontecendo? O legado de Dorgarwa. Seu bobão. Que? Você realmente não sabe, não é? Um homem veio para esse lugar há muito tempo atrás. Um homem? Que homem era esse? Um guerreiro valente que usou sua força e habilidades para possuir tudo o que ele desejava. Mas teve um oponente que ele não conseguiu vencer, a morte. O azar levou seu filho e logo em seguida sua esposa. E no desespero dele, ele rezou para o retorno deles. Eu não preciso te dizer que rezar não adianta nada, não é? Consumido pela ira, ele renunciou sua fé e buscou, ao invés disso, o poder dos deuses das trevas.
Ele foi até o inferno, aonde ele fez sua súplica. Traduzi errado ali, de propósito. Eu acredito que você conhece a lenda do ogro, da Batalha do Ogro, não é? Oga Battle. A batalha entre homens e ogros na era mitológica? Sim, a luta que decidiu quem governaria esta terra. Os deuses da luz ficaram do lado dos homens e os deuses das trevas do lado dos ogros. Por eras a guerra aconteceu. E o que isso tem a ver com a gente? Você sabe como a lenda acaba? Os homens foram vitoriosos e os ogros recuaram para as trevas. Uma lenda que toda criança ouviu embaixo da saia de sua mãe. O que você acha engraçado? Não é uma lenda qualquer. O que quer dizer? Essas ruínas são o portão do inferno, o portão do caos. O quê? O homem que entrou para este abismo foi o seu precioso rei Dorgalua. Acho que conseguimos finalmente a atenção dos portões. As trevas esperam. E todo o poder que ela tem. Eu não posso deixar que você vá. É claro que não pode. É por isso que você precisa morrer. Você não pode entrar nos portões do inferno. Carai, vamos ter que derrotar o Barbas e o Martin. Os dois, mano. É sério, eles devem ser muito fortes, galera. Eles devem ser muito fortes pro jogo colocar os dois pra gente lutar. É, eles são extremamente fortes. Olha o dano, mano. Que nojento, cara. Rapaz, eu vou correr pra cá, porque o cara lá vai me matar, o Barba, se eu ficar aqui. Provavelmente. Putz, a Aricele não dá dano, cara. Olha isso. A Aricele não dá... A Aricele não dá dano, cara. Eu não sabia que a Aricele viria pra... É, seria inútil nessa luta. Olha que merda, cara. Vamos flanquear esses caras. Vai, Canopus. Meu Deus do céu. Que merda, cara. Aricele não dá dano. Cara, eu não vou curar o Danny ainda, não. Primeiro que ele tem essas habilidades de recuperar vida, né? Vamos deixar o Mirdin apanhar no nosso lugar aqui um pouquinho e vamos recuar. Desgraçado, mano. Mano, Canopus! O Canopus! Não, cara, a Aricele é muito ruim essa luta aqui. Eu não sabia que ia ser assim a luta. Volta, não, volta, Chariote Tarô. Porra, Aricele, tu não presta pra porra nenhuma, mano. Eu queria curar os caras com ela, não vou conseguir. Ah, mano. Caralho. Paralisia. Eu queria bater nas costas do desgraçado. Não vai rolar. Aê, conseguimos. Conseguimos stunar o cara. Menos mal. Olha isso, cara. Os personagens só não... Não dão dano nenhum, tá ligado? É insano isso aqui. Será que eu consigo levar ele pra longe com o Canopus? Eu venho pra cá, aí ele me segue, daí eu fujo de novo. Mother's Blessing. Meditate. Boa, perfeito. Eu vou topar a vida desse cara aqui. Pronto, com Meditate.
E virei pra cá pra... Vou vir pra cá. Porque eu preciso tirar o veneno do Canopus. Tá, Danny vem pra cá. Esse cara tá com a mana cheia, galera. Eu não consigo silenciar ele, não. Isso é um problema. Isso é um problemão. Será que consigo, Mistral Edge? Não consigo. Já era. Ele vai executar algum personagem. Opa, Canopus. Boa. Cara, olha isso. Ah, meu Deus do céu. Ele vai executar alguém. Saibam disso que ele vai simplesmente executar um personagem. Com um especialzão. É... Era óbvio que ele ia matar a Aricelio, né? Ah, meu Deus do céu. Mas ainda bem que, sinceramente, ainda bem que ele não matou nenhum personagem daqui com importância. Será que ele toma veneno? Raging Gale vai dar pouco dano. Vai tomar veneno, talvez. Não, não toma veneno. Toma veneno, não. Desgraçado. Cara, eu só vou ressar a Aricelio pra ter mais um personagem no grupo, porque ela é inútil. Ela é inútil nessa luta aqui. Inútil! A gente sabe de inútil! Aricelio é inútil! Eu perdi todo o meu MP, cara, depois que eu morri. É um desgraçado, não é, esse inimigo? Eu não gosto, não, mano, desses inimigos assim. Tá, vamos lá, minha... Canopus. Ah, vamos vir até aqui com Canopus. E vamos usar um Mending Salve aqui. Pronto, tamo topado, GG. O First Aid do Danny, perfeito. Esse cara não pode andar, ele vai ter que apanhar pra gente. Boa. O Mirtin consegue... Não. Venom Strike de novo. Tomou Stumble. Se fudeu. Carai, tomou. Tomou Stumble, não conseguiu fazer nada. Cara, é muito ruim quando eu não consigo atacar com os personagens, velho. Se bobear eu atirar... Ah lá, um de dano. Que nojento, cara. Esse jogo é filha da puta. A Aricelio vai ficar só olhando. Quando ela tiver MP, ela ataca. Uai, não atacou não, desgraçado? Qual é o teu problema? O cara não atacou, mano. Caralho, nenhuma habilidade funciona aqui. Nenhuma. Tipo, zero. Vamos vir até aqui. Olha isso. Nenhuma habilidade funciona. Ah, magia dá dano. Vamos vir pra cá com o Canopus. Se ele morrer, foi por uma boa causa. Toma, Barbas. Ai. Beleza, a gente atraiu o atraiu ele pra matar o Canopus, o que era o que a gente queria. Beleza, Danny. Icy Prison vai matar ele. Adeus, Barbas. Derrotado por um bando de cães. Morreu, filha da puta. Os portões não abriram? Por que os portões não abrem? Disse o personagem ali. Ah lá. Conseguimos uma fruta de cera. Cara, não vou atacar esse merda não, velho. Se eu atacar ele, ele ganha MP, galera. Tem esse problema também. Eu vou ressar o Canopus. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem comigo. Tá de sacanagem comigo. Vamos curar o Mird, então. Não tem range pra ressar os caras. Ai, meu Deus do céu. Guardian Force. Vamos lá. Vamos bater. Veneno, será que funciona? Não, o cara não pega veneno. Filha da mãe. Vamos vir aqui.
Na real, vão vir aqui. Vamos pegar a habilidade de skill trigger com, esse, com o personagem Danny. Pra ele poder trigar a cura dele em área mais vezes, né? Tem isso também. O meu Danny em Lorde tá fraco, galera. Não que ele esteja muito ruim, mas ele tá fraco. Ele podia estar melhor. Se eu tivesse trocado de classe mais vezes e pego... Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu. O cara tem... O cara tem chuva ácida, velho. Vai se fuder, cara. Por que que você tem chuva ácida, cara? Como que esse cara tem uma habilidade assim? Que isso, cara? Vamos ressar o Canopus. O cara do nada mete uma chuva ácida no grupo, velho. Como é que pode? Do nada. Eu vou bater nesse desgraçado, velho. Vai lá, Canopus. Você não vai... Você não quer morrer? Bate. Pronto, morreu de novo. Caralho, Canopus. Ai, velho, eu não acredito nisso. Tá, vamos lá. Vamos bater nele de novo. Tomou stun. Ele tomou stun. Se a gente puder fazer pra prejudicar esse cara, a gente faz. Mistral Edge, não. Ice Prison, não. Vamos dar uma porrada nele, um porradão. Nós vamos pegar esse aqui primeiro, que a gente tem mais chance de trigar a cura do Danny. Uma hora ele morre. Filho de uma puta, cara. Ah lá, o Impi... Matei! Meu Deus, Aricelli, você não é ruim? Eu não posso morrer. Não aqui. Morreu, desgraçado. Acabamos. Meu irmão, mas que merda. Aricelli não dava dano, coitada. Não consegui dar mil de dano, que nem o jogo mandou. Aqui é o final, mano. Tipo assim, falta uma luta. Falta o boss final ainda, galera. Eu recebi a espada Brynhilda. O portão! Fudeu! Impossível! Eu sou o Dorgalua. Vocês feras que andam acima da terra, ajoelhem-se perante seu Deus. Um Deus? Venha, Brynhilda, a espada de luz. Você é minha. Me dê essa espada e eu posso me levantar novamente. O portão do caos deve estar prendendo ele aqui. Regozijem-se em meu retorno. Você é um rei caído, uma criatura das trevas. Sua esposa e filho te esperam nos portões da morte. Aê! Valéria é meu domínio. Ajoelhe-se perante o seu rei ou enfrente sua ira. Ué, ele tá clonando a gente. Filho da mãe. Doppelgangers. Caramba, cara. Ferrou, galera. O que será que ele vai fazer? Meditate. Meteor Strike. Ai, filha da puta, mano. Já deu dano em todo mundo, cara. Meu Deus do céu. Olha o dano que o cara já começa jogando na gente. Pronto, cura o Donalto. Tem o que fazer aqui não, mano. Acho que espalha todo mundo, né? Melhor coisa que faz. Ah lá, a deles ativou o Meditate. A minha não. Olha que raiva que me dá, mano. Ah lá, Concentration não ativa Meditate. Jogo chato do caramba.
A deles vai ativar Meditate, quer ver? Já tô até vendo o Meditatezão ativando. Engulf. Não, não ativou Meditate, não. Ativou aqui. Opa, ativou no nosso aqui. Vamos bater nele, mano. Toma, desgraçado. Se a gente rushar ele, talvez a gente consiga matar ele rápido, né? É sempre assim. Bate na Jolene, que é a maga deles. Alguém a gente tem que matar aqui primeiro, né? Não tem como focar todo mundo, acredito eu. Ah lá, ele nem perde vida, mano. Meditate. Tem dano em área? Major Heal, cara. Ah, vambora. Beleza, todo o dano que o desgraçado deu na gente, a gente curou. Vamos pegar pra trás. O Denin dele está vindo. A Aricelle vai dar um tiro em alguém. Ai, na Sistina. Boa, Donalto. Donalto já cura. Acho que eu posso vir aqui pra frente com o Donalto e fazer isso aqui, ó. Pronto. Pronto, Enfeeble. Dá dano nele, mano, porque... Ah, ele curou. Droga, Major Heal. Merda, hein? Boa, Meditate. Vamos pegar aqui o crítico. Ele tá quase morto. Mano, ele tá quase morto, galera. 700 de crítico na cara. Daqui a pouco ele morre. Não, silenciou Donalto, desgraçado. Cara, ele tá quase morto, cara. Galo tá quase morto. Nossa, mano. Conseguimos. Por aqui, monstro. Tão arrogante você é para uma pessoa tão pequena. Desapareça. Esse é o mundo dos homens. Você não pertence a este lugar. Isso é verdade. Eu não sou nenhum homem, eu sou um deus. Um deus? Que tipo de deus seria tão cruel? Você é um ogro. Um ogro? Palavras falsas, ele diz. Destruir ele você precisa. Nosso inimigo é este homem tolo. E muito ingênuo ele é. Sei lá o que ele falou. O Nori Else eu não entendi muito bem. Traduzir de qualquer jeito. Quem está aí? A hora chega. Do verdadeiro ódio. Do antigo ódio renascer. A batalha do ogro está em você. Busca você. O portão do caos fala? Ferrou, mano. Que poder é esse? Ferrou, mano. Tem uma segunda luta. Ah, meu Deus do céu. Tá bom, vamos lá. Por que todo mundo começou separado num canto?
Vou largar os bonecos aqui, vamos ver o que ele faz. Ok. Ok. Já morreu dois. Meu Deus. Caralho. Mano, que negócio ferrado é esse boss aqui? Stunou a mulher. Matou o cara de novo! Porra! Como é que eu faço isso aqui? Ah! Tipo assim... E aí, jogo? Tá, beleza. Eu vou correr pra cá, eu vou morrer de novo. Eu vou ressar, eu vou morrer de novo. E aí? Quantas vezes eu vou precisar morrer nessa luta aqui? E por que que essa vagabunda não trigou o MP? Ah, mano, tá de palhaçada. Eu não vou conseguir atacar ele. Ele tem vida pra caralho. Como é que eu faço pra atacar um bicho desse? Vou curar o Canopus aqui. Ele deu 900 de dano. O Canopus tá com 800 e pouco. O Canopus vai morrer. Vai chegar uma hora que minha mana vai só acabar com meu MP. Ah, deu miss meu ataque. Ainda tem isso. Ainda tem isso, o ataque da gente dá miss nele. Ah, meu Deus do céu. Acho que é melhor ficar parado aqui, mano. Pô, olha isso, cara. Não chega nele, não dá dano, não tem como bater. Será que vale a pena ressar os personagens caídos nessa hora aqui? Vale a pena ressar sem chegar perto, provavelmente. Você ressa de longe. Acho que eu vou deixar essa personagem no cantão, bem aqui. E tipo... Deixa ele vir pra cima, sabe? Eu acredito que ele venha pra cima dos personagens que ele quer matar. Deixa esses personagens, tipo, no cantão. Não vou nem me mexer aqui, mano. Mexer só um pouquinho, vai, pra cá pro meio. Ele não tem MP, pelo que eu tô vendo. Ele tá, tipo, fraco, acredito eu. Olha lá, ele tá com... Não, ele tá com 58 de MP, cara. Ah, meu Deus, ele ia matar mais alguém, galera. Umbra, que é isso? Hit kill. Como que faz isso, cara? Como é que luta contra um cara assim que dá hit kill nos aliados? O que que faz aqui, galera? Ah, não toma dano, cara. Que nojento, velho. Eu não sei o que fazer, cara. Beleza, me curo e me fodo. Me curo e me fodo. É isso que vai acontecer comigo. Dá pra ressar essa mulher aqui? Dá pra ressar. Acho que não vale a pena curar, não, mano. Só bate. Ah lá, não dá dano. Não dá dano, galera. Eu não sei o que fazer. A Jolene vai tomar hit kill daqui a pouco. Pelo que eu tô vendo. O tanto de vida que ela tem.
Vamos vir pra cá. Será que eu consigo... Pera, ele tem MP? Ele tem 50... Ele tem 22 de MP. Eu acho que eu vou ressar os personagens... Vou ressar mais um personagem aqui. Ah, Stumble, velho! Já tomou stun. Ah, desgraçada. Tá bom. Quer ver como é que essa mulher vai morrer? Em algum momento ela vai, tipo, cair do cenário. Sabe o que é pior desse chefão? Ele não para de atacar. Se ele parasse de atacar e de dar hit kill na gente, talvez não fosse tão horrível lutar com ele. Vamos pegar umas cartas de dano aqui. Vamos ver quem ele vai matar. Matou o velho. Não, não matou não. Caramba, tá vivo. Beleza, bati nele com a Brynhilda. Não deu dano nenhum. Vai tomar, irmão. Toma dano mágico aí. Meditate. O velho não vai morrer, mas eu vou curar mesmo assim. E é aquilo, né? Cura e vem pro cantão. Umbra. Onde vai acertar? Eu acho que o Umbra dele vai acertar lá atrás. Caiu. Aricele caiu. Ah, meu Deus do céu. Vamos voltar no tempo nessa merda. Caralho. Cadê a Aricele? Porra, Aricele. Tá de palhaçada, né? Vamos vir pra cá, né? Então, beleza. É só deixar todo mundo separado que a gente consegue fazer essa merda aqui. Matou, velho. Não matou. Cara, esse personagem não dá dano. Vou só curar. O Falcourt não dá dano nele, não. E Rampart Aura também não funciona nesse bicho, não. Sabendo que esses personagens não vão dar dano... Não vale nem a pena bater. Sinceramente, senão ele ganha MP e executa a gente. Vou guardar MP pra... Pra tancar dano aqui, né? Tancar dano não, pra não morrer pra ele. Tá, eu acho que não adianta, tá? Sendo sincero, ele vai dar aquele ataque de novo, vai matar alguém. Obviamente que ele vai matar alguém, né? Mas só não pode derrubar do cenário. Beleza, mata três logo. O cara matou três, mano. Isso é injusto em tantos níveis, galera. Tô gostando desse boss, não. Pronto. Aversão a ar. Tá de sacanagem esse boss, né? Deixa eu ver como é que tá o MP dele. 16 de MP. Ok. Com 16 de MP, acho que ele não é uma ameaça muito grande, não. Vamos ressar os dois magos. E deixar a Aricele por último. Por um único motivo, meus amigos. Ou eu bato normal? Eu bater normal, vai. Pensando bem, não vale a pena... Não vale a pena ressar, não é? Sendo muito sincero. Quer dizer, não vale a pena curar, né? Sendo sincero, talvez seja bom curar só um ou outro personagem. Tipo, o mago, o Hoodlum e tudo mais. O resto acho que é melhor deixar com a vida baixa. Tipo, resta, mas não cura. Noventa e oito, mano.
Acho que é isso, mano. Tipo, reza, mas não cura. Vou fazer isso. Desse jeito, eu acho que a gente consegue fazer mais, mais coisa. Vile Wound, será que funciona? Tá apanhando, desgraçado. Esse aqui não adianta bater, esse personagem aqui. Esse aqui eu já desisti de bater com ele. ...34 só de dano, mas... Ah, mano. Vamos curar o aliado com ele, né? Porque não adianta bater com esse personagem, não. Vai, só vai dar MP pro chefe esse personagem aqui. Seguinte. Quão longe vai isso aqui? Foda eu cair do cenário, velho. Se eu cair do cenário, eu vou ficar muito triste, galera. A Cornélia não é, não é tão importante assim. Então, se ela cair do cenário, eu não vou ficar tão chateado, não. Pronto, tá apanhando. Vamos vir cá pro cantão. Quanto de MP tem ele? 35 só. Eu não vou acertar ele. Tá bom, vamos voar pra cá. Matou o velho. Meu Deus, cara, deixa esse velho em paz, cara. Porra, deixa o velho em paz. O velho nunca fez nada de errado, velho. Vou limpar o debuff do... Pronto, do cara ali. Caralho, mano, deixa o velho em paz. Ah, ele tá com quanto de MP? 77? Vamos bater, galera. Vamos bater, não adianta fazer outra coisa, não. Ou a gente usa Pressure Wind nele? Deixa ele com debuff. Será que ele toma? Não, não toma debuff, não, cara. Eu vou usar a Chariot Tarô aqui. Eu pensei que ele tomasse um debuff, sei lá. Esses debuffs tipo Pressure Wind parecem ser bons, então sei lá. Eu poderia tentar usar um mago também pra roubar MP, não poderia? Ou não funciona? Sem MP ele não vai conseguir ficar cascando essas magias nojentas dele. Vamos lá. Tá dando nele, corre pra cima. Vou fazer isso. Desse jeito ele acerta só quem tá longe. Ah, meu Deus do céu. É incrível o quão desgraçado é esse bicho, né? Já tá com 21 de MP. Dano eu não consigo dar nele. Bom, ninguém morreu, né? Tipo, ok. O que eu faço? Vou buffar o Danny. Pronto. Buffa o Danny e, tipo, reza pra não morrer. Reza o velho pra conseguir limpar o debuff de todo mundo aqui na frente. O velho tem essa habilidade. Não, o velho não é ele que tem essa habilidade, não. Droga, fui enganado. Fui tapeado. Vamos vir pra cá, pra trás. First Aid. Infinity vai dar 200, vamos lá. Pronto. O mínimo de dano possível a gente tá conseguindo dar nele. Ele vai atacar duas vezes, galera.
Isso é insano, cara, esse chefão. Vou me curar aqui. Vou vir pra trás dele e fazer... flanquear ele aqui. Ai, Canopus, você tá de sacanagem, né? Eu poderia ir pra ali curar o velho. Ai, Canopus, você tá de sacanagem, mano. Aí é foda, né, Canopus? Vamos vir pra cá com o Canopus, vai. Um pouquinho perto dele. Eu pensei que eu pudesse voar pra perto e dar Infinity no, no chefão, mas não dá, não. Vamos usar a cura na Cornélia. E vamos mandar um pouquinho pra cá pra gente curar a Sherry depois. E, meu irmão, a gente vai apanhar. Já se prepara, galera. Prepara pra ver personagem morrer. Vamos vir pra cá. Ele vai usar de novo no meio, seja lá qual for a habilidade. Ele usou em cima, cara. Matou nossa suporte lá em cima, galera. Não consigo chegar lá, não. Meu Deus, mano. Que chefão chato da porra. Ah lá, não consigo acertar ele não, cara. Não consigo fazer nada contra ele. Eu tô fazendo essa estratégia aqui porque ela é a única que presta, tá? Ficar longe um do outro. Porque... os personagens são extremamente fracos aqui. Ah, um de dano. Nossa, Danny. Parabéns, Danny. Você se superou. Eu vou voltar... vou dar Chariot Tarô. Não vale a pena... não vale a pena ter dado pra ele... esse... esse MP de graça, não. Toma. Como ele dá 900 e pouco de dano, mais ou menos, não é muito bom dar pra ele de graça esses buffs. Dá pra ressar aquela mulher ali? Dá pra ressar. Ou eu deveria bater? Cara, eu vou bater, na moral. Eu vou bater e vou ressar só depois. Aê, deu crítico. Não acredito. Tá dando crítico, cara. Depois de tanto tempo apanhando, o jogo falou crita. E critou. Nossa, ele tá com mil e pouco de dano, cara. Pera aí. Não vem pra cá não, Sherry, pra você não cair do cenário. Ai, cara, eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou curar esse personagem aqui. Mesmo sendo extremamente arriscado. Só pra ele ficar com a vida cheia. Lombardia vai dar um de dano. Olha que jogo filha da mãe, cara. Curar o Danny. Beleza, esse personagem aqui não vai... vamos ficar sozinho aqui com ele, vai. Que a gente não quer tomar dano, não. Eu consigo usar o Infinity nele? 300, toma! Toma, filha da puta! Vai matar alguém. Não! Ai, ai. Quanto de dano ele vai dar? Ele tá com 80 de MP. Ele vai matar alguém, mano. Já sabemos que ele vai matar.
Peça o mago, que é o nosso personagem que dá mais dano. Boa, ganha MP, meu cara. E ele tem a... Como é que é o nome? 180, 196. É, eu esqueci que eu ia falar do personagem. Ele tem... Eu esqueci que eu ia falar, mano. Ah lá, critou. Ele tem crítico. É isso que eu ia falar. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vamos tirar os debuffs aqui. Do Canopus e do Danny. Danny, eu acho que o certo é vir cá pra cima mesmo. E eu não vou curar esse cara aqui. Deixa o boss matar ele. Vai matar ele, ele vai usar Umbra e vai matar o cara. Filho da mãe, cara. Nossa, não matou ninguém. Nossa senhora, tá com pouca vida. Vamos rezar a Aricele. Não quero que ela morra, não. Tá, vamos lá. Danny. Vou curar os caras ali. Eu já sei que eles vão tomar um ataque e vão morrer, mas eu vou curar mesmo assim. Eu vou pra cima do boss, mano. É o nosso last stand, galera. Uma hora ele morre. Putz, o Mirjin tá longe aqui, cara. Porra, Mirjin, tu tá longe, Mirjin. Como é que pode, Mirjin? Tu tá tão longe, Mirjin. Meu irmão, que se foda, vou ir pra cima. Eu vou curar o Danny, porque ele não pode morrer. Não tô nem aí se ele vai dar um dano em área aqui, vai arregaçar todo mundo. O Danny não pode morrer. Nossa, um de dano. Parabéns, jogo. Boa, mago. Será que a gente dá um crítico nele, galera? Ai, velho, vai. Corre pra cá. 196, grita! Ah, não! Canopus! É tu, Canopus! Canopinhos! Mistral! Você morreu! Matamos! Filho da puta! Adeus, Dorgaloa! Eu sou o Dorgaloa! Valéria, o verdadeiro rei de Valéria. Um deus. Não, Dorgaloa, você não é nada. Nossa senhora, foi despedaçado. Meu Deus do céu, cara, conseguimos. E luta foda, mano. A melhor luta do jogo, galera. Mano. Ah, eu usei Chariot Tarô aí, mano. Jogo aí, vocês estão assistindo aí. Ah, ele zerou usando Chariot Tarô. Ah, vai te fuder. Caralho, conseguimos, mano. Ninguém morreu?
Mazui! Caos Gate ga hirakou to shite iru! Os portões abriram! Kono mama de wa... Seremos puxados pra dentro! Não! O grande Zephyro dança... Dança no céu, sobre o véu do céu. Salvaram a gente! Os deuses salvaram a gente! O Danny ficou! O Danny vai morrer! O homem! O que tá acontecendo, galera? Esse lugar vai colapsar logo logo! Quando fizer, o portão do caos vai deixar de funcionar. Muita, Warren-san! Sonna karada de! Esse não é lugar pra você, Warren! Arigato, talvez não, Danny. Obrigado e adeus. O grande Zephyr dança sobre o céu, sobre o véu do céu. Caralho, usou um feitiço. Warren-san! O que tá fazendo? O Warren salvou a gente e selou o portal do demônio. Não, mano. Que isso, cara? Em nome do grande pai Filaha, você foi coroado nosso rei soberano, rei Danny Morne, defensor do reino. Não deixe que nenhum homem destrua sua ascensão santificada. Eu fui coroado nobre soberano. Enquanto a conversa com os lordes de Wallister, quer dizer, os leais a Wallister, nossos emissários vão se encontrar daqui a um mês. Suas demandas, libertar os seis oficiais e representantes do governo. Extorção! Eles vão encorajar todo mundo a se voltar contra nós e pedir recompensas. Assim como você diz, tá nas mãos do nosso novo líder. O que nos traz uma outra preocupação. Agora não é a hora. A coroação começa em uma hora. Melhor sair antes que acabe. Perdão, milord. Chegou a hora. Nós estamos cientes. Moruba-sama. Abuna Moruba. Você sabe onde conseguimos encontrar Lorde Pavel? A corte dele tem procurado ele. Aonde ele sempre está, eu devo imaginar. Diga à mulher para ficar paciente. Sim, milord. Caralho, mano. Cadê a gente? Nosso líder nos dá um problema atrás do outro. Eu falarei com ele. Você vai na frente. Ó, nós aí! Katia. Tadinha da Katia, mano. Correu os dois, a Katia e o Vice. Por que você não me escuta, irmão? Ela disse. Há muito tempo. Eu sei o que você sente, mas e os meus sentimentos? Eu não quero perder você. Nosso pai morreu. Uma dura verdade, mas uma verdade do mesmo jeito. E no mundo todo, você é o único vinculado a mim por sangue. Eu não posso suportar perder você. Perdoe-me, eu conheço minhas palavras. Eu sei que minhas palavras não vão impedir você. Apenas me prometa. Prometa que não vai deixar sua irmã. Fudeu, mano. Isso são diálogos que o jogo já teve, não vou ler mais não.
姉さんのそばにいるじゃないか。 Chega de ler. これからだってそうさ。 兄弟なんだ。 いつだって一緒さ。 Essas são as promessas que ele fez pra ela, mano, de nunca abandonar ela. Isso aí. あなたはいつか私を置き去りにするわ。 あなたがバイスを見捨てるように。 Eu não abandonei o Vice, não. Vice é maluco. Nesson. Ela foi embora, largou a gente. Puta merda. Nesson! Katia! Nesson. Irmã, o que eu fiz de errado? Eu estava errado. Ficar preso em pensamento, está preso no, nos pensamentos da Katia de novo. A cerimônia vai começar logo logo. Seu povo está esperando. O que eles esperam, Abuna? É suficiente que você haja como monarca agora. A pergunta vem depois. Perguntas virão depois. Você precisa. Se você não se tornar rei, essas ilhas serão jogadas na guerra de novo. É alguma coisa que só você pode fazer. Você precisa ser rei. Eu ouso dizer... Não deu pra ler, não, foda-se. Hora de ir, sua majestade. Caralho, mano, a gente vai ter que ser rei. Perdemos tudo. O pai dele. Yoika, Denim. Katia o sukutte yatte kure. Eu não consegui salvar a Katia. Katia o tasukeru koto ga dekiru no wa omae dake. Omae no te de Katia o mina no nozomu mirai e to michibiku no da. Tousan. Meu Deus do céu, mano. Onore o sutero. お前は次の世代のために道を作るだけでよい。それを忘れるな。父さん、しっかりして。 O Denim fracassou com todo mundo. O Lancelot? O Lancelot? Será que ele vai acordar? A guerra que engoliu Valéria seria conhecida como Conflito de Rhaen. E aí? A guerra ficou conhecida como... Acabou! Takashi Katano, olha os japoneses, mano. Yuzumi Matsuno, Yasumi. Ah, mano, os créditos. Será que tem cena pós-crédito, galera? Eu quero skipar os créditos, não fico vendo crédito, não. O crédito é chato, é ruim. E aí, mano? Skipa. Ó, oh, coroação! Tatakai wa owatta. A guerra acabou. E nossos problemas ainda continuam. Nosso povo ainda sofre, eles ainda estão com fome, sem família ou paz no coração. Se eu tivesse um desejo, seria para cada homem
jogar suas diferenças de lado e servir como corrente para consertar o mundo. Pelo nosso futuro, pelas nossas crianças, precisamos nos arrepender e consertar tudo. Precisamos e podemos. Vamos construir um novo futuro. Uma paz onde todo mundo vive junto. Como valerianos. Derrubem Denimone! Glória aos Wallisters! Ah, os caras me odeiam. Não! Fim! Caralho! O Danny morreu! Não acredito! Eu não acredito nisso! Mano! Você pode usar tarô pra voltar pra vários momentos do game. Pontos de âncora. E tem vários espalhados por capítulo. Tá. Play guide, blá blá blá. Level 5, item scaling. Tá, adicionaram umas coisas endgame aqui, galera. Cara, o Danny morreu. Tipo, naquela cinemática. O que, que é Chaos Frame Command? É pra escolher quantos inimigos eu... Vai aparecer. É... Ah, isso aqui é quantos eu matei, né? Eu matei muito Galgastani. Eles me odeiam. Acho que é isso. Cara. Tidings, espera aí. Cadê a cinemática final? Não tem a cinemática final aqui, galera. Ah, meu Deus do céu. Tá, World Tarot. Anchor Point. E tem o Coda. Que é isso aqui, né? Prelúdio. Tá. Pra fazer o Coda, provavelmente a gente tem que fazer umas paradas aqui, né? Tem que usar o Jump to this point? No. Tá, a gente tem que... Pra liberar o Coda, tem que ter uns personagens, se eu não me engano, galera. Eu não vou estar fazendo isso nesse vídeo, tá? Já aviso logo a vocês. É, provavelmente eu vou ter que ter o Guildas. O Lancelot não vai estar vivo, né? O Guildas morreu no passado, então eu não vou conseguir pegar o Guildas. Não vou conseguir recrutar ele através do Coda. Caramba, galera. Terminamos de zerar aqui, então. Eu posso voltar pra esse ponto aqui, ó. Que é onde a nossa irmã provavelmente morre. A espada roubada, blá, blá, blá. E mais? Aqui tem outras escolhas. Eu viro líder da resistência. E tem um outro caminho aqui, ó. Em Highlands. No caso, eu escolhi matar pessoas aqui. Caramba, galera. Bom... Vou encerrar por aqui, mano. Muito obrigado quem assistiu. Esse foi Tactics Ogre. É, eu vou fazer o Coda, tá? Eu vou dar uma olhada em como que faz o Coda. E provavelmente, talvez eu zere o game de novo uma vez no canal aí. Se o último episódio pegar bastante view, a gente joga de novo uma rota chaotic ou lawful. Não sei, uma rota má, uma rota boa. Vocês que sabem aí, galera, beleza? Falou!